aventura, diversão, um grande coração forte que me diz: ter amigos, tu vais ver, a magia de ser muito feliz. Mário, é importante uma amizade assim. Mário, dizer como é a magia para mim. Aventura, diversão, um grande coração forte que me diz: ter amigos, tu vais ver, a magia de ser muito feliz. Pony, Equestria Girls.